É possível fazer receitas veganas para pets? Sejam bem-vindos. Hoje a gente vai conversar sobre um assunto muito atual no mundo humano, né? Com vários tipos de produtos, não somente aí ingredientes culinários, como também roupas, sapatos, aí o mundo das comidas veganas e o mundo aí dos veganos, dos vegetarianos também um pouquinho, né? Como fazer receitas que sejam 100% veganas, né? Comida vegana nada mais é do que comidas aí que não contenham nenhum produto, nenhum ingrediente de origem animal. É possível fazer receitas da confeitaria pet para sejam veganas? Sim, é possível. Na confeitaria pet a gente consegue aí fazer substituição de ingredientes que vão aí trazer um resultado muito legal e ao mesmo tempo vai atender a sua necessidade, né? Existem vários produtos aí veganos já no mercado, como por exemplo os ovos, né? A gente encontra hoje em pó, ovos aí para fazer omelete, né? Feito com grãos, com ervilha. Então, como adaptar a comida vegana para a nossa confeitaria pet? Que fique bem claro aqui para vocês, dentro da confeitaria pet, é possível, né? Mas falando aí de uma alimentação completa, hoje, diferente aí do mundo humano, a gente não tem substituições seguras, né? Para poder oferecer uma dieta 100% vegana ou vegetariana, né? Existe a possibilidade, né, de você inserir outros tipos de proteínas também dentro de uma receita vegana, e a gente vai conversar sobre isso, falar todas as substituições, né? Então, o que uma pessoa que é vegana acaba consumindo? Então, são muitos grãos, legumes, verduras, né? Temos aí também as frutas. Então, tudo isso já é muito conhecido, né, por todos, né? Todos nós acabamos aí trabalhando, mexendo com esse tipo de produto, né? Mas como fazer essas alterações para a gente ter um resultado muito parecido com os ingredientes, como manteiga, ovos, né? O sabor, trazer aí essa atração para o seu pet sem colocar uma carne bovina, um frango, né? Ou então outras proteínas aí de origem animal. Para os ovos, né, existe a possibilidade, como eu já comentei aqui, existe um produto mesmo feito aí de grãos e ervilha, que já está à venda aí, que você pode utilizar também na confeitaria pet. Mas para você que quer fazer, por exemplo, um bolo, né, vegano, você pode fazer a alteração dos ovos pela chia, né, hidratar a chia antes de fazer aí a sua massa, vai trazer com que ela tenha aí um aireado e também a maciez muito característica do que os ovos trazem na massa, né? Assim como a gordura, né? Não necessariamente a gente precisa utilizar uma manteiga ou então uma banha de porco, né? Existem vários óleos aí que são permitidos na confeitaria pet e que também trazem um ótimo resultado, né? A maior dúvida, né, da comunidade chef de animal para fazer essas alterações é principalmente nesses ingredientes que eu já comentei: ovos, manteiga e o leite também, né? Uma questão aí muito, muito perguntada na nossa comunidade. O leite de coco, por exemplo, é uma opção que você pode aí inserir tranquilamente, ou então um leite de amêndoas é uma ótima opção. Não necessariamente você precise usar uma base líquida, né, feita aí com leite, né, nem mesmo ele de origem vegetal. Você pode utilizar outros líquidos para essa receita, né? Além da água, que é básica, uma água de coco, ou então usar aí os chás, né, para saborizar, trazer vários benefícios para as nossas massas. Então, opções muito simples de vocês usarem, né? E também muito fácil de encontrar essas opções, né? Para
as pessoas que estão tentando fazer os bolos, né, criar aí a parte das coberturas, né, trazendo essa visão como se fosse um cream cheese. Existem algumas opções também, tá, pessoal? Existem o cream cheese de amêndoas, por exemplo. Você consegue fazer um creme de leite vegano, de uma forma muito simples, apenas com a aveia, né? Você usa um pouco de aveia fina, água, um pouquinho de óleo, você já tem uma consistência ótima e também ele fica aí nessa coloração mais esbranquiçada. Ótimo para usar em coberturas que sejam essas coberturas de bolos escorridos, por exemplo. Então você consegue também colorir, né, essa base para você conseguir fazer os seus bolos. Então, caso você tenha um cliente e queira atendê-lo, né, dessa forma, existe a possibilidade até mesmo de você inserir as diversas cores aí naturais, né, como produtos como cúrcuma, pode beterraba, pode espinafre. Então, todos eles aí podem ser consumidos e você consegue fazer essa alteração e atender o seu cliente ou o pet aí que você consiga. Até mesmo itens, né, muito conhecidos, né, na confeitaria humana, você consegue aí fazer essas alterações. Até mesmo os petiscos, né, com hambúrgueres, né? Hoje em dia a gente já tem o conhecimento aí, né, de as empresas, maioria dos restaurantes hoje existe uma opção vegetariana, né? Até mesmo os hambúrgueres, então fazer a base de grão de bico, de lentilha, de ervilha, são ótimas possibilidades. E as massas, usando todas essas dicas que eu já comentei anteriormente, você também consegue aí chegar em um ótimo resultado. Até mesmo fazer um estilo de salpicão, né? Olha só, usando esse creme de leite que eu falei, com essa base feita de aveia, você pode fazer um salpicão apenas com vegetais. Utilizar cenoura, chuchu, abóbora, milho, ervilha, enfim, diversos aí legumes, né, e grãos, a gente pode inserir e alterar, fazer essa modificação em qualquer tipo de receita, né? E a parte das carnes, Carol, como eu vou alterar aí uma carne, né? A carne, basicamente nas receitas, ela serve aí para saborizar, né? E também para ser um atrativo para os pets. Então, você pode utilizar dos legumes, até mesmo dos grãos, como no caso do hambúrguer aí para fazer essa alteração. Ou uma ótima opção são os cogumelos, tá? Os cogumelos aí têm muita proteína, são muito saborosos e os pets adoram. Então, se você nunca ofereceu um cogumelo pro seu pet, né? Não em conserva, tá, gente? In natura. Se você nunca ofereceu um cogumelo pro seu pet, oferece, que você vai se surpreender, tá, pessoal? Esses cogumelos, eles podem ser inseridos dentro da massa, eles podem ser salteados e utilizados aí como decoração ou então até mesmo processados, tá? Em cremes, em bases para você usar como recheio, por exemplo, saltear os cogumelos e processá-los junto com uma batata doce para fazer um recheio de um bolo, né? Ou então usar essa base para fazer as suas decorações de cupcake, aí a parte do confeitado, e você também vai ter um resultado e uma atratividade muito, muito grande, tá? Então são produtos aí que normalmente a gente não utiliza, né, nesse mundo pet, mas que a gente acaba aí vendo e cada vez mais mostrando que os pets gostam e que é possível fazer todos os itens da confeitaria pet aí em receitas veganas. As alterações, né, devem ser pensadas de forma aí com que vá trazer o mesmo resultado desse produto que vocês estão testando para fazer. Na comunidade Chef de Animale, a gente tem diversas receitas que são vegetarianas ou então veganas, né? O legal, né, que a gente traz na comunidade é que além de a gente ter essa base vegetariana, vegana, tanto para produtos que você deseja alterar e trazer a proteína para ele,
temos as dicas, como também produtos que não são veganos e nem vegetarianos. A gente traz toda essa base para vocês aí poderem criar e fazer essas alterações, né? Como eu comentei, né, você consegue aí fazer desde sorvetes, salgadinhos, bolos, recheios, coberturas. Então, nesse universo, né, nesse universo vegano, hoje a gente já encontra muitos produtos, tá, que podem ser consumidos pelos humanos e pelos pets. Procurem sempre, quando vocês forem comprar um produto, que seja uma mistura. Por exemplo, falei aqui do ovo, né? Então, o ovo, ele é seguro, vocês podem oferecer. Mas sempre leiam todos os ingredientes do rótulo desse produto para ter certeza que ele é apto para o seu pet, né? Então, façam essas alterações com muita tranquilidade. Essa dica da chia com a água para os ovos, confesso para vocês que quando eu ouvi falar dessa mistura, eu meio que duvidei dela, né? Até porque é uma mistura apenas da chia com a água. Então, para trazer esse aerado, né? Para fazer essa substituição do ovo, né? A gente fica pensando que não vai dar certo. Claro que você vai usar sempre em massas essa base, né? Se você quiser fazer realmente um ovo para o seu pet, existe essa opção aí que eu já comentei, feita de grãos, de ervilha, e também podem ser usadas nas massas. Então, opções aí para vocês. Confesso que eu nunca testei esse ovo, tá, de ervilha. Até tenho algumas pessoas que são veganas ao meu redor e fazem o consumo desses ovos, né? Até pedi para uma amiga minha me dar um ovo desses para mim poder fazer um teste, para mim ver como é a estrutura dele, né? Mas quem já faz receitas com ele fala que o resultado é muito, muito parecido. Então, vale a pena, se você está se especializando, se você tem esse objetivo de trabalhar com receitas da confeitaria pet, veganas ou vegetarianas. Então, algumas substituições para vocês entenderem como é possível, tá? E também fazer aí, vocês mexerem um pouquinho a cabeça para criar novos produtos da confeitaria pet 100% veganos.